Vitória do Combat Club. Isabela Guzuela. Guzuela Team, preparar para a luta. Marcelo dos Santos, Eduardo Silva Team. Lerioto Ferreira, Sangão Team, preparar para a luta. Área de aquecimento, Wellington de Paiva. Sétima luta, Márcio Pedroso, Team Cage versus Lucas Felipe, Pacto Técnico, preparar para a luta. Oitava luta, Luana de Souza, Esparta Muay Thai.